Empresários em Destaque. Oferecimento Unisal, Centro Universitário Salesiano de São Paulo. Olá, seja muito bem-vindo ao programa Empresários em Destaque, um programa produzido pela Rádio Brasil, pelo portal SB Notícias e pela TV SB Notícias. Para entrar em contato conosco, acesse o endereço que está aparecendo agora no seu vídeo. Antes de iniciarmos essa entrevista, quero dizer que todas as medidas de segurança foram tomadas. E quero dizer também que para você que nos acompanha, se quiser enviar uma pergunta ou um comentário para a nossa convidada, fique absolutamente à vontade. Então, nesse sentido, quero dar as boas-vindas para a nossa convidada desta terça-feira, Carol Sacilotto. Carol, seja muito bem-vinda ao programa Empresários em Destaque. É uma grande alegria e uma imensa honra tê-la aqui no nosso programa. A honra é toda minha. Eu que agradeço o convite. Estou muito feliz aqui de dividir esse pouquinho de tempo aí com vocês. Maravilha, maravilha. Um tempo assim que a gente já tem conversado muito, né, Carol, para que a gente pudesse realizar esse sonho de conversar. Quer dizer, a gente já conversou muitas vezes, mas deixar uma conversa gravada para que as pessoas, enfim, possam acessar essa riqueza existencial que você seguramente traz dentro de si. Fico grata. Carol, mas vamos começar a falar do seu negócio, tá? Você tem uma história bem interessante e assim, e tem um conceito muito sólido no mercado em relação às suas atividades no ramo do evento. Eu queria que você, de forma breve, né, explicasse pra gente como é que foi essa sua relação, essa sua trajetória e como é que você se estabeleceu a partir dos seus referenciais históricos, né? Como é que o mercado de eventos entrou na sua vida e permanece há 24 anos? O mercado de eventos entrou na minha vida muito cedo. Mas quando eu digo muito cedo mesmo. No dia 24 de fevereiro de 1981, talvez alguns dos que estão assistindo nem tenham nascido. Mas com certeza já ouviram falar, foi o casamento da princesa Diana. Ah, legal. Nessa data, ainda faltava um mês para eu completar 3 anos de idade. Tá. Mas aquilo me fascinou de uma maneira tão grande e de forma absurda que eu disse para minha mãe que era aquilo que eu queria para minha vida, trabalhar com casamentos. Porém, eu era uma criança muito hiperativa. Devido a alguns problemas que minha mãe teve na gravidez, eu era ligada no 220. E após algumas idas ao médico, porque não se falava tanto em hiperatividade quanto hoje, o médico disse que ela deveria encontrar algo que me acalmasse. E o que me acalmou foi mexer com papéis, foi picar papel. Minha mãe dizia que eu picava os papéis miudinhos e fazia dobraduras. E aquela fase de estar com os papéis me deixava bem mais calma, bem mais tranquila. Então, por que não ajuntar aquilo que me deixa tranquila, que é mexer com papéis, aquilo que eu gosto de fazer, com aquilo que me encantou de sobremaneira, que é os casamentos. Então, aos 17 anos de idade, eu abri a empresa de convites. Na realidade, não se falava em empreendedorismo como hoje e também não existia nenhuma empresa especializada em convites. O que existia na época eram gráficas que ainda trabalhavam com a impressão tipográfica. Sim. Realmente o pessoal vai achar que eu já tenho muitos anos, mas era realmente a impressão tipográfica que fazia talões de nota, cartões de visita, tudo isso e também convites. Não era algo específico para o setor de casamentos. Porém, eu vi que em São Paulo já existiam algumas empresas que trabalhavam com os chamados impressos finos, que seriam aqueles metalizados, aqueles relevos, que traziam algum glamour para a impressão. Então, eu trouxe isso. Foi a primeira empresa do interior do estado focada totalmente na área de impressão para eventos. Carol, agora... Nossa, eu achei muito interessante essa questão e eu quero trazer um elemento aqui. Quando nós falamos de uma produção de convites do ponto de vista industrializados, a gente tem um conceito. Uhum. Você, na minha leitura do seu discurso, você faz algo oposto a isso, que é algo mais artesanal, algo que imprime uma criatividade única para cada projeto, para cada convite. É exatamente isso? E se for, como é que você faz para manter essa criatividade em cada um dos inúmeros projetos que você assinou?
É, justamente você matou a charada, o ponto é exatamente esse. É, sou totalmente contra, inclusive quem tem a oportunidade de visitar o meu ateliê, vê que eu não possuo catálogos. Por quê? Porque eu não quero que o cliente, ele simplesmente copie aquilo que já foi feito por outro. Por quê? Porque cada pessoa, cada evento, cada noiva, cada debutante, cada aniversariante, ela tem uma personalidade única. E eu quero que o convite exprima essa personalidade que ela traz. Então, por quê? Muitas vezes, às vezes com a correria do dia a dia e essa questão, todas as pessoas, ah, me passa por WhatsApp um orçamento, alguma coisa assim. Não. Mesmo que seja uma reunião online, eu gosto de conversar, eu gosto de entender o que você imagina, o que você gosta, quais cores você tem em mente, para que eu possa trazer, transformar tudo isso, materializar num convite, para que no momento que o seu convidado receba, ele sinta já todo o sentido daquilo que você, que ele pode esperar lá na frente no dia do evento. Carol, nossa, vamos lá, né? Quando você fala desses referenciais, agora me pintou uma pergunta, uma curiosidade. Eu gostaria de saber aonde é que você busca no campo das artes os seus referenciais. Você deve ser uma pessoa que visita muita exposição, escuta muita música, lê muito. Conta um pouquinho de como você processa esse desenvolvimento desses projetos a partir desses referenciais que você tem acesso. É, eu acho que você não pode se limitar a nada. É tudo, é o que você disse. É arte, é música, é uma cena da natureza, porque principalmente agora que a gente está muito em evidência os casamentos ao ar livre, em fazenda. Então, assim, qualquer detalhe, qualquer. E às vezes um pequeno detalhe que o cliente te fala já te faz viajar. Às vezes eu tenho que até falar, Carolina, volta, vamos focar aqui, porque vamos falar, já voam as ideias e tudo isso. Não tem, qualquer pequeno detalhe pode estar me trazendo. E o que é muito importante também é que eu gosto muito de conversar com o profissional que vai estar fazendo a decoração. Por quê? Porque aí eu consigo entender o que ele imaginou, para que eu possa interligar o que eu imaginei. Muitas vezes a gente brinca até que troca figurinhas. O que eu imagino com o que o profissional, o outro está imaginando, para que a gente possa fazer um contexto, né? Eu falo que qualquer evento é como, vamos falar, uma orquestra. Então, cada profissional é um instrumento, a gente tem que tocar junto para a coisa acontecer. Deixa eu provocar você desse tipo. Se você receber a visita de um casal no teu ateliê e eles falarem assim, ó, nós somos astronautas e trabalhamos na NASA, como é que você desenvolve a partir de uma informação como essa, por exemplo, um convite de casamento? Nossa, dá para viajar literalmente. Por que não até o convite seja em forma de foguete que ao abrir soltem as informações? Você tem N possibilidades do que isso possa estar te trazendo. Não necessariamente, hoje você tem a possibilidade, tanto nos materiais, em tudo, de que isso não fique só plano. Digamos assim, você tem a utilização de impressoras 3D, você tem utilização de outros materiais que pode te trazer isso é realmente de uma forma que você sinta a situação, você tenha o tato também do que está acontecendo, então dá para viajar totalmente. Eu acho isso muito, muito bacana, Carol. Porque na verdade isso demanda muito do seu repertório pessoal, né? Agora, complicando um pouquinho essa situação, quando um é astronauta e o outro trabalha, por exemplo, na indústria química, como é que você faz isso, Carol? Você junta. Então, muitas vezes o que acontece é, num determinado momento onde você tem situações totalmente diferentes, provavelmente esse casal já conversou entre si qual vai ser o consenso do que eles querem para o evento. E aí vai reverberar na decoração também. Exatamente. Por quê? Porque nem sempre eles querem trazer a parte profissional deles, porque muitas vezes eles têm um contexto profissional, mas um contexto pessoal muito diferente. Tá. Eu já fiz situações, por exemplo, em que ela juíza e ele delegado de polícia, mas eles não querem falar desse mundo. Eles querem justamente trazer uma coisa livre, trazer uma coisa tranquila. A ideia deles era justamente como se eles estivessem sentados num banco no meio de um jardim. Eles queriam paz.
Então é muito do pessoal. Então, o que eles querem transmitir do evento? Então, muitas vezes nesse sentido, são pessoas diferentes, mas que chegam num consenso do que eles querem transmitir no evento. Carol, recebi aqui a presença da Bel Polese, e ela falou que no conceito de evento, agora que esse contexto da pandemia, os eventos tendem a ficar mais intimistas. Essa intimidade vai também refletir nos convites? Eu acho que, com certeza, se você tem menos pessoas, você tem uma determinada situação nos convites. Mas eu tenho sentido, pelo menos eu posso te dizer do que eu tenho sentido com as conversas que eu tenho tido. Muitas noivas, principalmente no caso noivas, elas estão preferindo postergar a data, mas não diminuir o número de convidados. Você tem que entender que esse novo normal que se diz, é uma expressão que se usa, mas que as noivas, elas não querem. Elas querem ter pista de dança, elas querem ter muita gente, elas querem dividir aquele momento maravilhoso. Então, assim, o que nós tivemos a priori? Intimistas, aqueles casamentos que já estavam marcados, que o pessoal foi e fez uma união civil e fez com menos pessoas nesse caso. Mas não deixaram para trás a data do evento maior que vai ocorrer. Nossa, que interessante essa informação. Então, espera um pouquinho. Você está dizendo que no mercado de casamento, muitas pessoas, elas não deixaram de se casar, foram no civil e realizaram, porém, o evento, o casamento, que normalmente acontece junto, né? Sim. De um dia depois do outro, ele acontecerá num outro momento pós-pandemia. Exatamente, com certeza. Com certeza. Eu já tive clientes que vão para o terceiro casamento. Por quê? Porque elas tinham a intenção de fazer numa capela, um destination, um casamento mesmo intimista, já com o padre que abençoou ou com o pastor que é muito íntimo e tal. Então, elas fizeram o casamento civil com o almoço, fizeram o destination, que às vezes é numa ilha, num local da escolha delas, ou às vezes até fora do país, dependendo da situação, numa capela para também poucas pessoas, e agora, vamos dizer, o festão em si, que é aquela festa para 200, 300 pessoas, ainda vai acontecer num terceiro momento. Eu acho isso muito interessante, Carol, porque na verdade parece que você traz, parece não, na verdade você traz uma reorganização, uma reconfiguração do mercado de casamento. Uhum. E aí a experiência, o know-how que você traz desses 24 anos te dá a possibilidade de se adaptar a esse novo cenário de uma forma muito rápida. E aí eu queria saber, Carol, como é que você enxerga toda essa mudança que a pandemia, bem ou mal, nos colocou, entendeu? Uhum. A pandemia, num primeiro momento, ela assustou a todos. Tanto aos que estavam com seus eventos marcados, quanto a nós profissionais de eventos, que nem no meu caso, 24 anos, nunca havia vivido uma situação como essa. Nem de vida, né, Carol? Com certeza. Então, nós precisamos, no começo, entender. Pera lá, vamos entender o que está acontecendo. Aí, o mais rapidamente possível, como eu posso ajudar a diminuir a dor que esse cliente está sentindo? Porque que nem, por exemplo, um casamento, a mulher, ela geralmente sonha com aquilo a vida inteira, ela conta os dias para isso chegar. E ela receber a notícia que ela vai ter que adiar ou até cancelar isso, é muito frustrante. Então, assim, como eu posso lidar com essa dor? O que eu fiz a princípio? Independente de ser meu cliente ou não, eu me dispus a criar artes para todas as noivas. Fiz isso aí a nível Brasil, até algumas a nível Angola, independente de se fossem meus clientes ou não, para que elas pudessem comunicar os convidados do adiamento, a princípio. Tá. Para quê? Para que todo mundo entendesse o porquê de não ter o evento. Aí, num segundo momento, a gente vai trocar a data? Para quando faremos essa troca? Muitas optaram para trocar agora para o segundo semestre, porém, elas tiveram que cuidar de um novo adiamento. Por quê? Porque no segundo semestre a gente não conseguiu também. Então, elas estão trocando agora para o ano de 2022, de 2021. Tenho algumas que já estão trocando até para 2022 por medo de ainda não conseguir realizar.
O que que aconteceu? Nós tivemos uma demanda reprimida. Por quê? Porque é um ano praticamente de casamentos que não puderam, de casamentos, de festas, de debutantes, de formaturas que não puderam ser realizadas. Isso tudo está sendo remanejado para o próximo ano. Porém, nós não teremos profissionais nem espaços suficientes para atender toda essa demanda. Aí o que acontece? Nem toda noiva quer trocar para um casamento de segunda-feira, de terça-feira. Elas querem continuar casando na sexta, no sábado. Então teve e tem as noivas que estavam chegando novas também, que já tinham a ideia de se casar em 2021, 2022. Então nós temos que ter cuidado para remanejar tudo isso, não frustrar as que estão chegando agora, mas atender todo mundo com o pé no chão. Não adianta a gente querer abraçar o mundo e falar, não, vamos realizar tudo de uma vez. Não, a gente tem que lidar com consciência daquilo que a gente faz. É o que eu sempre digo, não é o vender o sonho, é entregar a materialização disso com qualidade, com responsabilidade. Para quê? Para que tudo ocorra da maneira mais suave possível. Eu acho interessantíssimo, Carol, você traz uma realidade e eu queria muito saber, em termos de mercado, ele está preparado para se organizar e entregar todos os seus serviços dentro de uma qualidade que se espera num contexto de demanda reprimida? O Carol, como é que você... Porque agora você está falando pela Carol Sacilotto, mas a sua percepção em termos de mercado? O que eu tenho muita preocupação? De não falar somente aquilo que eu vejo ou que eu analiso. Hoje a gente tem contato com vários profissionais, contatos com a Abra Festa, que é a Associação Brasileira dos Profissionais de Eventos. Para quê? Para que a gente possa entender como o mercado está assim, reagindo a tudo isso que está acontecendo. Então, nós temos assim, visto que vão sim ter profissionais que vão entregar com a mesma maestria do antes pandemia e alguns profissionais que não. Nós temos aí a medida provisória que se tornou lei, onde determina como deve ser todos os procedimentos. Mas, mais do que qualquer lei, um bom bate-papo, uma boa conversa, sente com o profissional que você contratou, analise, nós vemos que tudo sobe, então... Vai ser possível manter o valor? Não vai? Dentro do que já foi contratado, o que é possível ser entregue? Como vai ser feito? Para aquelas noivas que ainda estão contratando, faça uma pesquisa, tanto nos órgãos de justiça, quanto nos órgãos de cartório, como está o CNPJ dessa empresa, se ela está ativa, se ela teve algum processo, ou se ela sofreu algo que possa ter denegrido a sua imagem nos últimos tempos, para que você possa ter essa tranquilidade de que tudo ocorra da melhor maneira possível. Legal. Nós estamos conversando com a Carol Sacilotto, nós vamos agora para um rápido intervalo e a gente volta na sequência. Um minutinho só e a gente já está de volta. Empresários em Destaque. Oferecimento. Renata Lasso, Business Coach. Autoconhecimento, autenticidade e visão estratégica. Transformando potencial em resultado. Mais de 105 mil pessoas diferentes que ficam bem informadas com notícias em tempo real e informação com credibilidade. Uma média de 12 mil usuários ativos por dia. Portal SB Notícias, 14 anos no ar. Você muito bem informado com as notícias de Santa Bárbara e região. Com o programa Empresários em Destaque dessa terça-feira, que conversa com a empresária Carol Sacilotto. O Carol, eu quero tocar agora no segundo momento, falando um pouco de uma nova realidade, né, que os eventos agora estão se reorganizando, que é a questão do reciclável, né? A gente vê muito isso, essa discussão nas redes sociais. Aí eu gostaria de saber o seguinte, como é que você tem se adaptado, tem recebido essa nova configuração no campo dos eventos? Tem sido super tendência essa situação do reciclável. Até porque nós estamos vivendo
um momento que os nossos telejornais eles falam tanto das queimadas, falam tanto de N problemas que o próprio homem, né, eu digo os humanos em si, tem criado para a natureza. E o dia, principalmente os casamentos, eles são dias únicos e super exclusivos na vida de cada pessoa. Mas por que não tornar esse dia também um dia que ele possa, vamos falar, ser lembrado na questão de sustentável? Lendo uma pesquisa, a gente viu que um casamento, em média, ele promove 182 quilos de lixo. Um casamento? Um único casamento. Você imagina quantos casamentos nós temos? Então, um único casamento... Uma única cidade pode promover toneladas de lixo, é isso que você está falando? Exatamente. E aí... Num final de semana. Num final de semana, exatamente. E nós não temos uma política de reciclagem correta, nós não temos uma política de compostagem, uma série de fatores, inclusive muito de poluição sonora, nós também temos a descarga aí de todo o gás carbônico que é feito, que nós chegamos a ver que o gás carbônico de um evento, ele corresponde ao que 4 a 5 pessoas descarregam no ano inteiro, isso num único evento. Então, assim, é uma carga para a natureza bem grande. Não significa isso que as noivas, eu vou deixar de ter isso ou de ter aquilo no meu evento que eu gostaria muito por conta da natureza. Não, mas como nós podemos transformar isso que você quer em algo sustentável? No meu caso, por exemplo, falando dos convites, nós temos algumas possibilidades de usar papéis totalmente orgânicos, com fibras de bananeira, fibras de algodão, de madeira apenas de reflorestamento, tudo isso. E ainda pedir para que o seu convidado leve o convite de volta no dia do evento para que ele possa ser reciclado. Muitos espaços, eles já têm todo o cuidado da separação do lixo para compostagem do nosso lixo orgânico. Então, existem N coisas que podem ser feitas. Você pode fazer um casamento, por exemplo, ao ar livre, para você não ter tanto consumo de energia elétrica. Então, são várias coisas que podem ser usadas. Agora, nós estamos, inclusive, trazendo também o lançamento dos papéis, que eles podem se tornar mini hortas na sua casa depois. Como assim? Os papéis, eles já compõem sementes e eles são próprios mesmo para plantio. Então, após a pessoa ver todas as informações, ela pode colocar num vasinho, ele vai virar uma salsinha, uma cebolinha, um manjericão ou até uma flor, caso você queira que seja semente de flor. Detalhe um pouco melhor isso que eu fiquei curioso. Você está dizendo que o convite, ele vem com uma semente, é isso? Não, ele não vem com a semente. O próprio papel, ele é feito artesanalmente e na própria massa dele já inclui. Então, você vai picar delicadamente o convite, vai colocar num vasinho, vai regar o material que foi feito, o papel. Ele vai se decompor em no máximo 2 meses, esse material está todo decomposto e você já tem ou uma linda, um lindo tempero ou uma linda flor já florescendo aí, ou seja, você tem uma continuidade do seu dia aí de uma forma totalmente pensada, totalmente analisada, totalmente sustentável. Carol, você está falando numa mudança de concepção e não somente de mercado, assim, que eu quero dizer no seguinte, do fornecedor, mas você está dizendo também que está existindo uma mudança de concepção no consumidor que está realmente preocupado com essas questões que até então, não que elas não seriam assim objetos de preocupação, mas se acentuou muito. É disso que você está falando? A gente está falando de uma mudança de comportamento mesmo. Social. Social, de você estar preocupado de não apenas utilizar a rede social para falar, ah, eu acho bonito isso, ah, eu tenho dó que o animal está maltratado, eu tenho... Não, o que eu, como pessoa, posso fazer para colaborar com isso? Então, eu posso estar fazendo uma festa, eu posso estar comemorando o meu grande dia, eu posso estar feliz, mas eu posso estar contribuindo para o meio ambiente. Eu posso estar pensando no que eu, como pessoa, tenho a obrigação, não é nem a vontade, o desejo, não. Tenho a obrigação de fazer para deixar um legado. Então, isso tudo é muito, muito... Até quem acompanha um pouquinho aí o meu trabalho já viu que no ano passado
Eu tive um cuidado em fazer um evento e ter todos os móveis sustentáveis, todos em papelão. Sim, eu estive. Sim, para quê? Para a gente justamente bater na tecla do sustentável e de que até o pessoal viu os móveis, nossa, como ficou legal a decoração, para quê? Para mostrar que não é porque é sustentável ou porque ele é feito reciclado, ele é feio. Não, porque tinha-se essa ideia de que tudo, ah, você vai só pegar coisas do lixo. Não, isso pode ser transformado, que nem, por exemplo, existem tecidos maravilhosos que são fabricados aqui mesmo no Brasil, inclusive na nossa cidade, que são feitos todas com aparas de PET. É uma coisa maravilhosa que pode ser usada. Inclusive esse tecido, ele se decompõe e ele pode virar fibras de algodão. Então, é super legal tudo isso. Se você tiver tempo de entender um pouquinho, de conhecer, você vê que você consegue trazer coisas lindas para o seu evento e pensar ainda no meio ambiente. Ô Carol, agora uma curiosidade. Você fala de uma mudança de concepção. Você trabalha com debutantes, casamentos, bodas, ou seja, todas as faixas etárias. Minha questão, essa concepção, ela está vindo de forma homogênea a todas as faixas etárias, ou você percebe, por exemplo, que há um certo público que está recebendo isso, por exemplo, com mais preocupação? Olha, hoje as noivas estão mais preocupadas com os conceitos sustentáveis ainda do que os 15 anos. Eu ia perguntar isso. Os 15 anos ainda, as meninas estão ainda na fase mais tecnológica, digamos assim. Tá. Então elas gostam mais de trazer, vamos falar, a parte da tecnologia mesmo, de iluminação, de tudo isso para deixar. Os casamentos, como eles têm essas possibilidades, por exemplo, de um casamento ao ar livre, de uma cerimônia no campo, então ele consegue te trazer esse conceito de uma forma melhor. Mas eu imagino que isso se tornando aí uma tendência, a gente vai conseguindo trazer para todos os tipos de eventos. E você, no teu ponto de vista, falando em tempo, né? Você imagina que em quanto tempo isso vai poder se tornar um conceito que já nem se discute mais, que é algo que vai entrar no conceito, já vai entrar no hábito, entendeu? Ou até na legalidade, eu diria. Eu não sei te dizer precisar tempo, mas eu posso te garantir que a pandemia foi um tempo de muita reflexão. E muitas coisas a gente já viu o pessoal tomando, já imaginando coisas diferentes, maneiras diferentes, tendo mais tempo de refletir que, às vezes, a beleza está nas pequenas coisas. Eu quero... Enfim, você abre vários portais aqui. Mas você falou, você usou o conceito de pandemia e de reflexão. No seu ponto de vista enquanto empresário, o que a pandemia nos ensinou, ou enfim, né, que está aí propondo uma reflexão para que a gente evolua enquanto empresários, enquanto consumidores, mas especialmente enquanto seres humanos? Eu acho que existem N palavras consideradas bonitas aí para falar sobre o que a pandemia nos trouxe, mas eu acho que a que mais exprime é empatia. Eu acho que a gente tem que se colocar no lugar do outro, porque muitas vezes a doença, ela não esteve propriamente no seu lar, ou a falta de alimento talvez não esteve no seu lar, o desemprego talvez não esteve no seu lar, mas com certeza você conhece alguém que sofreu algo assim, ou sofreu com a doença, ou sofreu com a falta de alimento, ou sofreu com o desemprego que a pandemia trouxe aí. Então, assim, o que eu como pessoa posso fazer, mesmo não estando pessoalmente ao lado dessa pessoa, o que eu como ser humano posso fazer para que a dor do meu próximo possa ser um pouco menor? Mesmo porque é uma lei de que tudo que a gente faz volta pra gente, não tem Sim. como. Então, se você tiver um pouco de cuidado, se colocar no lugar do outro, para nós profissionais foi muito, como seres humanos nós tivemos que, foi um processo realmente de entender a dor do próximo, que às vezes, por exemplo, você fala, ah, mas tá triste porque não deu uma festa, que coisa banal. Mas o que aquele evento significava para aquela pessoa? Ou até então,
aquela pessoa perdeu um ente querido que não vai mais poder estar presente nesse evento. Eu tenho uma noiva que perdeu o pai. Então, assim, ela teve a perda da data, ela teve a perda de quem a levaria até o altar. Então, é uma série de fatores que você tem que pensar e se colocar no lugar do outro, né? Carol, eu vou pedir para você aprofundar essa reflexão partindo de uma fala de um outro convidado que esteve sentado aí, que é o Robert Nascimento. Ele disse que a anomia, que é o conceito de enquanto está acontecendo com o outro, que eu ainda não conheço, não sei quem é, ela tem uma configuração. Porém, a pandemia, a força da pandemia, ela ultrapassou o conceito da anomia e ela chegou nisso que você está falando. É a pessoa que eu conheço, eu sei onde mora, eu sei o nome e até, em alguns casos, graus de parentesco. Uhum. Você está dizendo que a força da pandemia, ela trouxe exatamente, foi ela que forçou, estimulou esse conceito de empatia? Eu acho que ela forçou em alguns casos. Eu ainda brinquei esses dias conversando com uma pessoa que não é que quem não era bom ficou bom, ou nesse sentido assim, que as pessoas mudaram totalmente. Eu acredito que quem era bom ficou melhor ainda. Por quê? Porque ele teve mais tempo de refletir. E talvez alguns que nunca, em nenhum momento da vida, se colocaram no lugar do outro, passaram por uma situação extrema. E agora eles tiveram que, vamos falar, ou a gente aprende no amor ou na dor. Sim. Então nós tivemos que, aqueles que já não tinham essa constante de estar se colocando no lugar do outro, pela dor agora eles tiveram que obrigatoriamente a entender como é a gente cuidar do outro, se preocupar com o outro. Por quê? Porque no momento que a gente passa, a gente quer que as pessoas também se preocupem conosco, também nos cuidem. Então, acaba sendo uma troca mútua. Carol, 30 minutos já se passaram. Eu tinha certeza que ia ser uma grande alegria. Isso ia passar realmente muito rápido. E eu diria para você o seguinte. Infelizmente, né? Faça suas considerações finais em relação a essa experiência que, para mim, seguramente foi histórica. Não, as considerações finais é só gratidão, é só agradecimento. Eu posso dizer e confirmar isso em gênero, número e grau, que no último domingo foi exatos os dias que eu completei 24 anos de empresa. E hoje eu recebi o meu presente. Nossa, quanta honra, estar nossa. Aqui com você. Deixar realmente guardada para a história e essa. Espero de alguma maneira ter contribuído para um pouquinho aí de conhecimento, porque tudo que a gente conversa, tudo que a gente troca, a gente passa informações e recebe também. Acaba sendo bom para todo mundo. Só gratidão realmente. Maravilha. Carol Sacilotto, obrigado, viu, querida? Deus abençoe. Amém. A nós todos. Maravilha. Você acabou de assistir mais uma edição do programa Empresários em Destaque. Fique atento aí aos nossos canais para receber outros conteúdos. Um forte abraço e até mais.